Marina, você que brinca muito com a sua voz. Essa mulher não canta, ela dá aula, ela brinca, ela vai lá e volta, uma coisa mais linda. É, tem uma sensualidade, uma pitada de deboche. Sempre. Proposital? Muito. Super, né? Você pensa em cada detalhe, vou brincar com um deboche. Vou debochar aqui agora, vou fingir que... Tu gosta de brincar com a voz? Amo brincar. Então. Meu esporte favorito é brincar com a voz. Só com a voz, né? Entendi. Hoje a gente vai brincar com a voz aqui no TVZ. Ai, que delícia, meu Deus, eu amo. Nós vamos sortear aqui na nossa caixa misteriosa. Ó, não tem nada que vai morder minha mão. Não bota a mãe, não. Se fosse você, não botava a mãe, não. Ô, gente, eu tenho medo dessas coisas, gente. Fica não, ó. Se morder minha mão, eu vou ficar com medo. Vai morder, não. Tá de boa, tá? Confia. É a nossa caixa misteriosa. Confia. Pode ter uma ação, né? Pra você cantar uma música em outro ritmo. Cantar com voz de pato? Como seria cantar com voz de pato? Eu sei. Você sabe? Aham. Fazer um truque com a voz? Bom, bora lá, bora lá. Você vai sortear uma ação. Você vai botar a mão aqui no buraco. No buraco da caixa. Ah, sou eu, desculpa. Sou eu que sorteio. Ai, que loucura. Ela tá me desconcertando. Ah, então nada vai morder minha mão, é a sua. Então, o quê? Vai morder a sua. No caso, é. Exatamente. Vamos lá brincar, então? Tá pronta pra brincar com a voz? Tô pronta. Eu vou tirar aqui agora. Manda nos peitos da mãe que a mãe administra. Eita. Vou jogar, hein? Ligar pro crush pra dizer que está com saudade com voz de bebê. A gente, eu converso assim, né? Com voz de bebê? Com voz de bebê. É baby talk, né, que fala. Converso assim. Meu amor, tô com saudade de você, gostosinho. Eu converso assim mesmo, eu tô fazendo exatamente o que eu faço. Então liga pra ele, liga pra ele, liga pra ele, vai. Tô ligando aí, vai. Mamãe, tô com saudade de você, gostoso. Cadê você? Vem aqui. Boa, maravilhosa. Bora pra próxima. Cantar, essa é boa. Cantar galopeira por 20 segundos. Ó, se eu desmaiar, já tem... Temos cronômetro? Aqui perto, temos, né? Cronômetro, né? Você manja? Eu manjo. Então bora. Por 20 segundos. Cadê o cronômetro? Tá ali? Ó. Cronômetro na tela. No seu tempo. Ai, Jesus. Já perdi a respiração agora. Já tô perdida a respiração. No seu tempo. Vambora. O galope. Mas mandou muito. Foi o cronômetro. Poxa, tá produção, bom, tá por bom. Que você fez isso? Eu também achei. Foi, certeza. Ó. Não, depois eu vou dar um esporro assim, porque é complicado. Cantar a versão axé de Malandragem, da Cássia Eller. Cássia Eller é uma das minhas primeiras divas, sabe? Eu sou fã também. Assim, eu... Representou tanto a gente. Aê, agora eu é só peço a Deus um pouco de malandragem, pois sou criança e não conheço a verdade. Eu sou um poeta e não aprendi a amar. Eu sou um poeta e não aprendi a amar. Essa é a Marina Sena no TV Zayson, TV Nelson, TV Nellis. Bora pra próxima. Sussurrar a música Dengo, João Gomes. Dengo. Um beijo, João. Beijo, João. Tô precisando de Dengo, não vê. Tô nem aí pra rolê, tô nem aí pra rolê. Só tô querendo você. Boa, garota! Acabou ou tem mais? Acabou. Ah. Poxa, mas eu amei a brincadeira. Eu tava amando. Vamos ter mais vezes essa brincadeira aqui do programa. Adorei. Você mandou muito.
Tirou onda.